Pam pam. Bora lá, agora, começar uma live de Undertale. E aí, Acto, beleza? Tchau pra você, cara. Demorou, hein, oxi. Corrida, oxi. Tá. Desculpa se demorou, Acto. E foi mal pelo microfone ruim aí. Opa, como vai? Se meu microfone tiver ruim, foi mal. Esse microfone meu é muito ruim. E que é o Mimote? Oxi, é o Ricoelmi. É o Ricoelmi. E aí, Ricoelmi, beleza? A tela tá bugada? Como assim, oxi? Não. Ih, Riquel. Droga, tô rouco. Vixe, pra cima. Ah, assim tá bugado não. O Riquel tá bugado aí. Tem um pedaço preto. Não, é assim mesmo. O negócio não morre. Se tu fala no esse português é muito bom, hein, Riquel. Oxe. Que level significa? Ora, love, é claro. Quer love, não quer? Não se preocupe, eu sei o que vai acontecer no então board da como se nunca tivesse acontecido. Ó, ó. Olha isso, velho. Olha isso, mano. Aí ela fica com essa cara, olha, idiota. Nesse mundo é matar ou morrer. Tem as duas? Tem duas dele, é? Como assim? Duas dele? Morra. Como assim tem duas dele? Não entendi. Duas telas? Não, tem duas telas não. Esse é o Toriel, a guardiã das ruínas. Passo por esse lugar diariamente para ver se alguém caiu. Você é o primeiro mano a vir aqui em muito tempo, vem. Eu te guiaria através das catatumbas. Telas não, já. Tem duas telas não, oxe. É porque o gravador é bugado assim mesmo. As sombras da ruína. Nossa, ciência de determinação. Pequenina, bem-vinda ao seu novo lar. Permita-me me educar no funcionamento das ruínas. Mas não tem duas telas, você tá achando que tem duas telas, na verdade não tem, é o gravador que é bugado mesmo. Não, eu vou tentar fazer o caminho bom, cara, sem tentar matar ninguém. Oxi, é mal, oxi. Tem que ser quem, o Ricoelmi. Ei. Droga. Sem graça. Sem graça. Sem graça. Nossa. Tô rindo até agora disso. Hã? Te treinaram pra fazer isso? Você não pode fazer nada. Jogo lixo, nem tem treta. Oxe, jogo mó bom, velho. Dá pra fazer o caminho mal, o caminho neutro, o caminho bom. Então tá, já que eu vou fazer um caminho mal.
Ah, os bonecos não são para lutar, eles são para conversar a partir do próprio de sua voz, de sua vida, compartilhando Maria. Maria, como assim? De um orçamento, ué, não entendi, sério. Ou vai no caminho mais rápido, como assim? Que é um kkkk. Olha, olha o olhar maldoso dela. Nossa senhora, olha ali. Mata todos. Velho, eu bati no boneco mal sem querer, velho. Eu esqueci que tinha que apertar o 1 aqui, o triângulo. Gente, tem graça. Mata todos, eu acho que tem graça. Mó ruim o caminho mal, velho. Eu gosto de fazer o caminho bom. Porque eu sou pura maldade, eu não sou o Vegeta. Oxe, Rico, eu não fiz nada pra ti. Velho, seja tudo mal, tá bom? Então faz o caminho mal, oxe. Caminhar até o fim da sala, só gente, me perdoe por isso. Tá bom, já que isso é caminho mal. Fazer o caminho mal, lá, lá, lá. Que eu chamo mal, lá, lá. Aí, tá aqui. Lá. Aí, ó, sabia. Tchau da chave. Tô mandando mensagem e YouTube não deixa isso. Como assim? Oxi. Você escreve pior do que o Actio, velho. Tipo, você mostra sentido as coisas de vez em quando. Eu tenho uma ideia. Muita mensagem. Ah, tá. É tipo quando você vai mandar muita mensagem e o YouTube fica tipo que carregando o chat, né? Sei como é que é, mas... Meu Deus, seja boa, ok? Clique. Ribbit, ribbit. Com licença, humano. Tipo, eles achavam que eu sou humano. Você lutar contra monstros e você agir de modo de lutar quase até quase. Genocide? Eu esqueci o que é o caminho genocide. Book é livro. Oxe, eu sei, velho. Tem piedade, mano. Ribbit, ribbit. Mas tipo, o genocídio é aquele do mal ou do bem? Eu te esqueci. Não luta. Ah, tá. Então fazer o caminho bom. Aí, ó, bora. Pelo que eu lembro, eu tenho que fazer o negócio que agir. Frog. Elogiar. Mas gente, lisonjeado mesmo assim, depois eu tenho que poupar. Aí ó, eu ganhei 2 euros, olha. Aqui tem um doce monstro, né? Vou pegar doce. Pedaço doce pressionando o chefe para abrir. Mano, eu não tô com... Qual que abre? Ah tá, o quadrado. É o 4 na verdade. Eu tô jogando controle no joystick, eu não tô jogando mouse. Tem claro. Acho que esse é só poupar, né? Aí ó. E era tipo... E o Actio aí, ó, fazendo carinha de Whey. Tá, esse daqui, se eu não me engano, o gen vai cair aqui. Qual que eu tenho que é? Cair. Porcaria. Eu vou nesse. Ah, nem, velho. Esse bicho, ainda bem que eu ganhei ouro, senão tava. Esse choque é estranho. Ó, nuxa. Levei tanto. Ah, eu coi. Beleza, pronto, olha. Tring. Olá, o que é Toriel? Temi? Temi é como assim?
Sem nenhuma. Qual você prefere, canela ou caramelo? Caramelo. Muito obrigada. Clique. Olá, aqui é Toriel. Lala. Não, não gosto de canela até. Isso é muito ruim. Oxi. Xé. Como assim xé, véi? Uma alergia, não. Não é nada mesmo. A loja, oxi. Até eu jogando sem olho na camisa preta no Natal sumiu. Mano, que português é esse, véi? Como assim? Que português, mano? Nossa! Aqui tá, decorei. Eu tenho que vir aqui, fazer assim. Tá, deixa eu ver o resto. Tá. Droga, véi, oxi! Fico envergonhado. Nossa, tá certo. Até você jogando camisa preta na tabela. Sério, velho, não entendi o sentido disso que você quis dizer. Oxe, tá aqui. Nossa, tem que decorar, tá? Tá, já que é aqui. Droga! Esse jogo parece Pokémon, parece mesmo o Pokémon do... Se a mulher vai no enterro... Oxi, piada no YouTube. É, aqui, esse daqui parece um Pokémon do... Como é que é? Esqueci, oxi! Parece até o Pokémon daquele Game Boy. Pokémon do Game Boy, igualzinho. Verdade, agora que não tem isso. Ataque duplo? É, olha. Puxa. Vem, desvende tudo. Quero ver se me chamar de ruim agora, show. Ganhei 2 de ouro. Blue, red, green. É isso mesmo, se eu não me engano. Droga. Você não leu a placa lá embaixo? Como assim? Não pise nas folhas. Deixa aí. Obrigado. O Blue, Red, Green, ele é do como é que é? Droga, velho. Do Game Boy, não? Azul, vermelho, verde. É o Pokémon lá. Tem um Pokémon, como é que é? Black and White. Velho, como assim? Mano, esse português é muito ruim. What the fuck? Eu não tenho telefone. Eu não tenho telefone, é basicamente isso. Ah não, véi, nossa. Ah não, é ataque duplo. Não tem telefone, véi, sério. Eu tenho Facebook e Twitter. Se quiser, depois eu te passo o Twitter aí. Véi, eu já disse que eu não sou Ricoelmi. Entendeu? Eu não sou Ricoelmi, por isso. Fico envergonhado, Ribbit. Olha. Cai do prédio que... Oxi. Aí, o Ricoelmi, o Axel, vocês manjam? Eu não sou rico. Exatamente, você não é rico, você é Elmo. Quem disse que você pode sair empurrando esse por aí? Hã? Então você tá me pedindo pra mexer, ok. Só pra você, docinho. Oxi! Hã? Você quer que eu mexa mais um pouco? Certinho, que tal assim? Não. Hã? Foi a direção errada? Ok, acho que entendi. Bicho! Fantasma bom. Desse jeito? Ai! Não! Eu queria que eu ficasse. Você tá me fazendo ficar esperto. Ficou mais feliz.
Ah, nem, velho. Brother, enche o saco. Oxi, eu fiquei cercado. Essa pedra conseguiu chamar. Oxi, véi. Como assim? Magoa. Entendi. Era um fantasma, nem pedra não era, oxi. Ah não, era a pedra. Dorga. Esqueci. Pera aí. Que? Pera aí, já volto. Matheus, veio visitar, capturou, eu voltei, calma, oxi. E Matheus. É a rota pacífica, Matheus. Nossa, ficar conversando aqui. Saber que o rato um dia pode sair de sua toca para pegar o queijo e extinge de determinação. É o caminho pacífico, Matheus.
Geral tá rindo. Tipo, só porque eu saí e fiquei uns 10 minutos. Demorou tanto tempo que eu até criei raiz. Eu fui na padaria. Christian, eu fui comprar pão, sabe por quê? Porque no céu tem pão. Oxe, eu tô chorando. Nossa, nossa, véi, que cagada. Flertar. Se for no céu, basicamente ir. Droga. Você é um verdadeiro streamer, cara. Eu tô bem, obrigado. Para lágrimas. Não dá pra fugir. Christian, você vai fazer a jornada do bem ou do mal? Do bem. Tô tentando fazer do bem. Deixa apenas um pouquinho melhor, tipo, oxe. Deixa eu animar. Deixa eu contar uma piadinha. Faz live de pau de pé. Mano, sério, escreve melhor, Riquelme. Riquelme, para, velho. Para, sério, você é muito mais esperto. Riquelme. Beleza. Mas parece ter melhorado novamente. Opa, eu tô bem, obrigado. Balde Basket, depois eu vou procurar aí na internet que eu vejo eu baixo. É ou não que. Balde Basket é bom, deve ter que ser levinho, porque aí talvez. Tá pra jogar no meu PC, né? Se tiver menos 4 GB de RAM. Caraca. Ó, oh, legal. Claro que eu gostei. Cara. Não, Actio. Meu português. É muito melhor que o seu, é muito melhor que. Né, não, Act, esse jogo é muito bom, velho. Esse jogo é muito bom, é eu que sou ruim pra jogar ele. Eu prefiro Pixel Gun 3D, um ótimo jogo. Pixel Gun 3D, só ouvi falar, eu não joguei. Pera aí, que tem ali? Ó, que esse jogo é muito bom. Eu que não cheguei a gravar ele, velho. Nossa. Não, esse daqui é um tipo enigmazinho. Ah, meu amigo nunca me escuta. Sempre converso, ele pula o diabo apertando X. Isso mesmo, apertando X. Bem, pelo menos você me escuta. Christian sai matando todo mundo. Com a AK-47. F4 faz o F4 no chat, jogo, sei lá. 4 Frogs? Eu vi o máximo 3 chaps na chat. Cara, se eu puder jogar, eu jogava minha vida inteira aqui, né, velho? Esse Undertale é muito bom. Undertale é muito bom, velho. Eu que não sei jogar, velho, era um. Esse jogo é grande, ele deve dar mais mínimo 5 horas de gameplay. Joga Realm Royale, Paladins? Aperta F4. Não, Riquel, eu não sei o que dá. Paladins, Realm Royale, ela é. Como é que é? Alô? Paladins, Realm Royale, acho que. Esse não dá, dá? Esperava que eu não sei. Do Riquel, para de enjoar, oxi.
F4. É só você apertar Alt F4, qual é o que? Aí ficou muito mais fácil. Aperta logo. Não. Aí tem alguma coisa aqui. Não, velho. Aqui. Eu vou ficar assim só pra eu pegar. Falo demais, né? Não. Aperta o botão Windows e ainda... Não, o jogo ele não tá... Como é que é modo tela cheia? Tá em modo janela. Porque se eu tivesse em modo tela cheia, eu não tava vendo o chat. Entendeu? Ele tá em modo janela. Os tais. É esse mesmo. Aquele ali tá um abacaxi, hoje. Não, aperta. Então, velho, vai, tipo, atrapalhar. O negócio não tá em tela cheia. Eu achei que tem um botão aqui. Tô de mato. Oxi, que é um botão apertar. Isso é muito violento, Ricoel. Parte vegetóide. Confiar. Velho, é sério. Não dá, eu aperto simplesmente vai aparecer aquele negócio, eu tô em modo janela. É a mesma coisa que se apertar a tecla Windows no navegador. Quando você faz a jornada do mal, na aparece a chave e destrói o jogo. Ah, você faz a jornada do mal. Eu tô tentando fazer do bem, eu acho que se eu gravar mais uma vez vai ser do normal. Por que a vaca foi pro espaço? Por que? Windows deu R. Pronto, deu nada. Windows a mesma coisa aqui. Tô apertando, não vai aparecer nada pra você, cara. Por quê? Eu tô gravando só a janela do Undertale. Pro lado. Sério, velho, eu não tô. Não vai aparecer, não vai dar nada, por quê? O jogo só vai travar pra vocês. Pra se encontro com o vácuo. Se encontrar com. Não sei se a rota genocida ou pacífica. Acho que genocida é a. Não, sei lá. Acho que. Encontrar com o vácuo. Entendi. Olha o Alinter triste. Foi mal, Act, mas já cheiro, não vai aparecer nada pra você. Literalmente, vai só eu travar um pouquinho da live pra vocês. Não vai dar nada. Basicamente nada. Velho, tá irritante, ó. Tá, eu não sei se é do mal e é pacífica. Oxi. Ah, eu vou morrer. Você comeu doce monstro, recuperou 10 HP. Não, velho. Ai. Não deveria ter comido. Vou ter que fugir. Genocida, não é? Quero joelho, cara. Ah, eu vou gravar um de... Como é que é? Já tá achando depois, então. Oxi. Faleceu. É porque eu ia gravar sábado, manja. Mas, tipo, sábado vai ter a festa junina em Orugina. Rocha depois, então não. Aí, tipo, domingo se der eu gravo GTA San Andreas, porque eu baixei GTA San Andreas, já tenho aqui, já gerei. Depois procura, como é que é, desafio dos haters GTA San Andreas. Então, eu vou fazer aquilo lá, velho. Manjo tudinho. Tá, se eu não me engano aqui tem mais uma bagaça. Aqui. Ah não, velho, enche o saco, esse brother saindo. Eu não quero lutar. Eu vou lutar quando tiver HP. Oxi. Eu tô sem HP. Vantagem é que eu tô com ouro. Christian, tu quer comprar um Xbox por 100 mil reais? Desculpa, Ricoel. Oxi. Como você chegou aqui, minha pequena, pequenininha?
está ferida. Aqui, aqui, eu irei te curar. Eu não deveria ter. Bem, eu suponho que não importa mais. Bem, no castelo agora você acha um caixão com seu nome. Ah tá, acho que eu sei disso mesmo. Ah, não. Acho que eu não sei, sei lá, velho. Não lembro muito bem de Undertale. Undertale. Eu falar com o Froggit. Frisk, não imagina, só lutei contra 1 milhão de bichos estranhos. Oh, se eu não falar nada na live, porque eu tô com preguiça de escrever. Mentira, juro que eu tô vendo. Mentira de novo. Minha live é muito boa, né, Actio? Nossa. Pelo menos tem 3 pessoas. Eu esperava só o Riquelme e o Actio. Aí veio o Matheus surpresa. Curti ele. Pelo menos ele. Gente, o cheiro surpresa é uma torta de caramelo e canela. Pensei que deveria me celebrar se chegado. Eu quero que você sinta bem-vindo aqui, então deixarei a torta de leite. Mas Christian, foi mal, mas você vê conteúdo pior. Quem conhece o WD Caster? Felipe Neto. O WD Caster? Não, não conheço, sério. Serão. Aqui está. Ah, ali tem um quartinho. Sério, velho, eu não curto Felipe Neto, o Rico Elmi. Não gosto de Felipe Neto. Não curto. Aqui, né? Eu vou pagar economia de luz. A partir do próprio de Maria da Penha Franca, não consigo fazer inscrição de do mercado. Porque estou perdendo muito tempo aqui. Oxi, você não curtiu não, Act? Oxi. Tá perdendo muito tempo aqui, tipo. Maldade. Olha a musiquinha calma, velho. A música de Undertale é muito boa. O problema é só meu microfone mesmo, que é essa porcaria. Cadê? Um pedaço de torta. Eu quero pegar um pedaço, oxe. Aqui, alguma razão, uma barra de chocolate de marca na geladeira. Não tem copyright, velho. A tela tá literalmente pequena por causa disso. Aquela telinha pequena, preta ali do lado, vai dar copyright por causa dela. A música não. A música não dá. Ainda mais que eu tô falando por cima, entende? Você obteve uma fatia de torta. Essa fatia é mó boa, te dá tipo total de HP. Você escreveu copyright muito certinho, o Act. Há tantos livros ali aqui que eu quero compartilhar. Para caixar inseto, eu também preparei currículo para o jeito caixa. Pode ser uma surpresa pra você, mas eu sempre quis ser professor. Duro! Contudo, estou feliz sabendo de que você está vivendo aqui, ó. Ah, você que era? Quando irei pra casa? Nada. Bem, pode me cutucar no nome. Tem aquela escada ali, velho. Eu acho que muita gente que jogou Undertale sabe o que é. Tem que fazer um negócio. Tem que falar com ela antes, eu não me engano. Quero lá em cima. Acho que depois vou ter que enfrentar a Turiel, velho. Esse artista, mano, de fazer arte, pá. Como assim? Caracol. Nossa senhora. É.
sabia que as lesmas, ô Rico Elmo, presta atenção, você sabia que as lesmas são péssimas em amarrar os sapatos, Rico Elmo? Interessante, viu, Rico Elmo? Muito interessante. Diga, como sair das ruínas? Eu tenho que fazer algo aqui. Se artista, mano. Quê? Oxi, eu expliquei tudo. Eu sabia que as leis mexiam ruins de amarrar sapatos. Repete. What the fuck? Deixa eu saber. Ó, o Gangster é um cientista que trabalhou com a determinação e descobriu várias coisas que não podia. E acabou destruindo. Ah, tá. Foram chãs de um papiro. Já tá. É aquele cara. É porque eu não gerei Undertale, sério. Eu joguei só até metade e já era. É um Xanjo Papyrus. Todo mundo que cai aqui acaba com o mesmo destino. Eu vi Shepertir de novo e de novo. Eles chegam, eles partem, eles morrem. Sério? Sério? Ele e a Rigori mataram vocês. Estou apenas pra te proteger. Entendi, vai aparecer o quarto. Não tente me impedir. Já achei a última vez. Última vez. Dá até medo quando você joga pela primeira vez e tipo, achei a última vez. Esquece aí tanto assim. Exatamente como eu. Até meu primo de 8 gerou Undertale. Oxi. Undertale. Prove si mesma. Prove para mim que você é forte o suficiente pra sobreviver. Bora lá, agora vou começar a batalha contra Toriel. Aí ó, o Act tá perdendo a ação. Agora vai começar a briga, hein? Droga. Christian, mata ela. Não vou matar, velho. Mata, mata. Não, velho. Ai, droga. Não sei se no meio que dá mais dano. Velho, eu vou morrer. Não, não vou matar. Oxi. Pauzinho, oxi. Torta, oxi, comeu a torta de caramelo. Oxi. Droga. Daqui a pouco ela vai começar a parar de. Não, por favor, eu não vou matar a Toriel. Oxi. Eu não lembro qual que dá mais dano. Se é na ponta, oxi, é aqui no meio. Toriel, olha, fica aqui. Você quer que eu mate ou não, Matheus? Ai. Para um ataque mágico. Ai. Você não ganha da Muriel lutando ou ganha. Velho, eu tenho muito pouco HP, então basicamente não. Bora. Acho que. Ai, ela errou? Ai, eu vou morrer. Indiferente. Mano, mas que treta. Aqui, ó, agora ela erra, ó. Ela não acerta. Agora sim. Ah, tá aqui, opa. Mano, mas que treta. Eu tenho muito de vida, eu vou dar um golpezinho. Agora vou tentar poupar até fugir. Eu não vou matar a Toriel. Estou impressionado. Se eu fugir, acaba, né? Eu vou começar de zero. Ah, acho que é isso. Poxa, espera aí. Ataque mais. Não, velho, eu não vou bater nela mais. Estou impressionado. Sinto muito, Act. Mas a treta acabou, agora é só padre, olha. Olha, ela não quer me atacar mais, Actio. Olha, eu fiquei a mente pra você. Hã? Tipo, tô atacando aí. Hã? Toriel está aí, muito diferente. Ô, Riquelme. Não tô te vendo, mas sim, Cristian. É só o Jaraji. Ah, tá. Ah, eu, tipo,
você não conseguiu pensar em nenhum assunto pra conversar, no meio da batalha, você cria até assunto de qualquer coisa aleatória. Ah, não, não parece que sabe melhor pra você, sabe melhor pra você. Eu respiro. Não, velho. Sabe melhor. Conversa sobre. Tá chato. Tá chato. Chega. Fica tentando até você conseguir por paralelo. Ironicamente, se conversar não parece a situação. A solução pra situação. Mano, essa música é muito top. Oxi. Ataque o fui. Não, vou te poupar, sua. Toriel. Tá tudo aqui, eu tento te atingir, mas não dá nada. Lute comigo, filho. Né? Como assim? Não é? Eu não entendi qual é o meu. Né ou não é? Pare. Só da luta contra o Shanks que é top. Pode me olhar desse jeito. Vídeo joado, oxi. Vídeo joando já tem pro canal. Conversa perto do lado pesco. Não é. Nossa, velho, o chato tá ficando cheio. Vamos atrás. O vídeo joando de ADM pro canal, cara, que não tem ADM, tchau. Que qual é? Não é. Cara, você mata ela. Ah, tá. Lembrei. Você falando que sou melhor que ele, cara, tá tirando aqui. Que vou te arrebentar, porra. Oxi. Eu sei que você quer ir pra casa, mas... Mas por favor, vai pra cima agora. Eu prometo cuidar aí bem de você aqui. Eu sei que nós temos muito mais. Opa, podemos ter uma boa vida aqui, tipo... A minha conta corrente não conseguiu abrir. Véio, tá igual gente, cara. 20 joanos já tem no canal, oxi. Muito igual. Agora fica poupando até acabar. Patético, não é? Isso, única criança. Ela não consegue proteger uma única criança. Que triste, oxe. Não, eu entendo. Você apenas seria infeliz pra ele aqui embaixo. As crianças são muito pequenas quando você acostuma com ela. Fazer camisa mexida. Fazer camisa mexida. What the fuck? Expectativas, nisso então. Boa sorte na nova casa de decoração de festa ao longo da minha. Porém, quando for embora, por favor, não volte. Espero que entenda. Olha, um abraço. Boa sorte. Nossa. Que é mesmo? Que demora matar esse bicho. Matei, velho. Literalmente, só lutei um pouquinho com ela e. E deixei, fui embora. Eu não matei. É, eu tô tentando fazer o caminho pacífico. Action. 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 Ó, Action, tu, velho. Não. Pronto, ó. Pão. Ah, você foi inteligente, muito inteligente. Você se acha mesmo criança. Deixa aí, já volto. Falou, Matheus. Esse mundo é matar ou morrer, então você foi em casa. Você poupou a vida de uma pessoa. O jogo não acabou a partir de hoje mesmo. Que não acabou, Action. Esse jogo é grande, velho. É umas 5 horas de jogo. Cara, eu prometo então que domingo eu vou fazer uma live de GTA San Andreas, velho. Prometo que, já que você tá aí tão triste. Não se preocupe, porque daqui a gente vai tocar. Olha, olha. What the fuck? Manda salve.
salve vídeo, João de ADM. Tá me tirando. Sério, velho? Então, tá. tô te tirando de arte. Tá bom, depois eu vou tentar gravar GTA San Andreas. Aí, ó, Undertale. Aí você acha que acabou de começar. Tô sabendo, quase caminho genocida de animal. Ah, beleza, bora. Demoniu o histórico da cidade de Genocida. O Riquelme tá aí no Wikipedia copiando os bagulho e colando chat, nossa senhora. Pera aí, deixa eu fazer um negócio aqui rapidão. Canal, meu nome é... Meu canal, porra. Deixa eu fazer um negócio aqui rapidão. Bora. Será que o voz é um ano, sabe? Família. Hoje você vira live. Vai, a live. Oxe, joia. Deixa eu ler. Você virá live, vai ver a live que está vendo a live, mas que está vendo a live. What the fuck? Vídeo da Larissa, daquele primo que fica sempre posto em 2017. Ah, nem. Muito chato. Bora. Mano, você não sabe. Ele se aperta minha mão. Olha o Act tá aí quase pulando do lugar que tá. Olha o chance. Aquela velha pegadinha de almofada tipo na mão. Sempre engraçado. Enfim, você é humano, certo? Esse é o lado. Esqueleto, na verdade, deve estar procurando o mano de agora. Machado. Eu tô pouco importando pra capturar alguém. É meu irmão, papai, e ele é um caixa humano fanático. Histórico do dia de casamento. Ô, Riquelme, sério, velho? Chega, oxi. Ei, na verdade, acho que ele é um bom bando. Tá, é muito tempo. Papai. Mano, o Riquelme falou que ia flotar, né? Tipo, não pensei que flotasse, oxi. Abra atrás daquele abajur de forma muito conveniente. E aí, mano? Já faz 8 dias que você ainda não recalibrou o seu esquema de cabeça. Eu sou muito joelho, deixa eu... What the fuck? What the fuck? Você só fica... Passeando fora do seu posto, que raio você tá fazendo olhando esse abajur? É bem legal, você quer ver? Não tem tempo para isso. Se o mano passar aqui, eu quero estar pronto. Eu seria aquele que tem que ser. Aquele que vai capturando o mano. Então eu, o grande Papyrus, consegue tudo que tanto desejo. Conseguirei, né? Respeito, reconhecimento e finalmente poderei entrar na guarda real. O papai já é tipo eu quando sai da escola. Não, ele é... Não, mentira. É mesmo. Verdade. Quantos minutos já passou desta live? 50 minutos já, que você tá basicamente uma hora na live. Depois de trabalhar com o papai e atender, perder 3 vezes. Tem que ir no mesmo lugar que o papai lhe pegou. Acho que sim, não lembro muito bem, Matheus. Gente, você não está ajudando seu pequeno. O que você faz assim? Poxa, cara, você fica cada dia mais puxou já cada dia. Ei, pega leve, já trabalhei muito hoje. Foi bem roxo. Dá uma folga pro seu irmão. What the fuck? Mano, o Shange. Tá me tirando. Agora o Shange foi nível Riquel. Eu estou, meu Deus. Caraca, o Christian já gastou bom. Porque alguém tão grandioso como eu tem que fazer essa. Caraca, o Christian já gastou bom.
coração, João. Oi, que eu vou te dar aqui porque que é. Caraca. É. Ok, pode ser agora. É papyrus ou papyrus? Não sei, eu acho que é papyrus. Pois, ali conversa de vida. Deixa eu devir. Pode voltar, deixa ele voltar. Será que eu sou o mesmo? Tu vai ter que... Mano, o Xande é que nem o Ricoel. E na verdade eu odeio te incomodar, mas tipo, faz um favor. Eu tava pensando, meu irmão tá meio pra baixo esses dias. Ele nunca viu um mano antes e... Tipo, pode fazer o dia... É, pode fazer o dia. Te ver, pode fazer o dia melhor. Não esquenta, ele não é perigoso mesmo, que tem que ser. Valeu mesmo, vou indo em frente. Olha... A conveniência daquele abajur ainda te enche de determinação. Não me chama assim como Ricoelmi? O Jaracaxi, sim. Ah, tem uma luva forte, né? É triângulo, é. Triângulo não. Estou uma caixa, você pode colocar ou tirar. Entendi, já sei o que é. Ai, dorga. Ah, agir. É piada, se não me engano, né? Faz um trocadilho. Ah, droga. Minha irmã vai nascer, eu vou estar vendo. H. Estou que eu... Ricoel. Ricoel. Bolacha. Christian, se você gerar o jogo, de outra forma você pode ver o texto. Ah, tá, na parte. Ah, chega, não quero contestar agora. Olha, é uma vara de pescar fixada no chão. Puxar a linha? Sim. Tudo que está preso no fim da linha é uma foto e um monstro esquisito. Me liga, aqui tá meu nome. Você deixa. É muito bom. Ah, dá pra ligar pra Toriel, descanso. Ninguém entendeu. Eu esqueci que dava pra ligar pro Toriel. Pensei nisso agora. What the fuck? Cara, já tem... Oh, então, como eu estava dizendo sobre Undyne. Ah, olha aquilo, velho. Tipo... Mano, essa música é muito boa. Amanhã saberei porque o Christian... Não vai tá na escola. É, eu vou o Aptolo, eu tenho que ir, né? Ele não quer que na frente a pena. Eu não devo matar. Aqui não. Sim. Eu não consegui andar ele lá, eu vou direito, então, popular. Nossa, ele parece o Aptolo. Ai. O Manu, você não vai passar desta área. Qual que pula? Pula. Eu vou colocar o tá aberto pra você. Eu vou salvar o jogo, vou terminar a live aqui, velho. Tem uma hora basicamente. É conveniente daquele baixo. Eu vou ficando com a live por aqui, velho. Porque basicamente eu tô aqui uma hora. Ih, vou tentar achar esse cara aqui. Cara, eu juro que se você fizer a aventura... Droga, peraí. Eu juro que se você fizer a aventura do mal na Rota Pacífica. 1, 2, 3, antes de sair, o que tu tá fazendo? O que tu tá fazendo? Eu tô fazendo na Rota Pacífica dele. Sabe como se faz? Não sei, nem quero saber. Ah, me responda. Antes de cair, sair, eu vou enfrentar o pior pesadelo de sua vida. Ai, meu. Acho que... Eu vou só enfrentar esse cara aqui e vou ficando por aqui. Você tá nevando, caspa.
seu cacto. Falou. Me responda agora. Vai pra cima das dificuldades. Se não, mostra a dificuldade da boca. Tô legal, por favor. Não entendi, Vitor. Velho, eu vou terminar por aqui, porque senão eu vou morrer. Eu, domingo que vem, eu deixo domingo. Eu tô indo recuperar. Se continuar nesse caminho, você terá um dia ruim. É Felipe Silva? Ai, velho, é muito tenso, tipo, era o... Ah, tá, era o Felipe Silva. É, vou ficar por aqui, gente.